Pronto, aí, gente, para vocês, o placar aí em cima de série. O placar é 1-0 pro Brinco. E aqui a Tati 3, Natasha 1. É o que? Acabou lá, ô Adriano? Não é melhor de 3? Mas não entendi aqui, não. Então, rapaziada, ainda temos a rifa aí oficial do Taco do Baianinho. Mande R$10. E 1-0 pro Baianinho. Mas ainda virado um girai aqui. Que isso, Baianinho? Aqui pra quem bate 7, acredito que o jogo tá disponível na Bet Snuka até quem faz 4, tá? Então não perca tempo, meta a ficha. E lá acabou. Acabou o jogo, não? R$1.900 e amarrando um cachorro com linguiça. Ixi, 1-1, rapaziada. Cara, aqui o Brinco acabou ganhando uma bola de grátis do Baianinho. O Baianinho deu branca. Com isso a gente tem um empate. O Baianinho jogando bem demais ultimamente. Voltou também a jogatina, né? O Baianinho tá jogando direto quando não tá em Diadema. Tá jogando lá na, no bar do Rildo em Ribeirão Preto. Tá jogando bem virado o Saci Perereco, o danadinho, viu? Mando Pix. É aqui, ô, meu amigo. 7 pontos, tá, gente? Na Bet Snuka é disponível até quem faz 4. Ô, Bruno, homem é fortíssimo. Fortíssimo, fortíssimo em qualquer modalidade. Tanto que hoje ele veio a ganhar do Maico no bolinho, né? Olha aí. Tá, e ele tá treinadinho nessa mesa. O Brinquinho, primeira vez que tá jogando aqui, pelo menos que eu tenha visto, é hoje, né? Ah, meu Deus, que isso? Tá amarrando o elástico na danada e puxando. Vai fazer 3-1 o Baianinho. Ih, essa pegou nos bicos. Foi lá embaixo, chance do Brinco tirar mais um pontinho, né? É. 3-2. Salve, meu querido cara de cachorro Rex. Valeu, Vagnão. Aí, Paulinho. 3-2, hein? Marcado 2, não? 3-2. 3-2 já. Gente, tranquilo, calmo, não esquenta a cabeça. Você vê que ele não dá uma palavra. A concentração dele é pra levar o Cascai. O Baianinho ganhou a série. 3-2 aqui para quem faz 7 pontos. O Baianinho dá um pequeno passo para fazer. Cinco pontos. Ele joga meio sem vontade, parece que tá desanimado, mas mata as bolas, né? A 2. Ô, Bruno, esse aqui. Baianinho ganhou. Não, 3-2. Aqui eu sei, esqueci, meu. Que beleza. O meu tá 2-2. Tá, ah, então faltou o seu. Ele também? Ficou 2 do seu. Ah, então tá resolvido. 3-2. Nossa, levou a branca. Tá marcado aqui, ó. 3-2. Ah, 3-2. Não executa o Brinco, leva a branca longe. Bruno, gostaria? Não, você vai ter a oportunidade de ver. Vai lá no meu canal, tem muito jogo do Baianinho e do... Ah, sua, Alexandre, você mandou qual aqui? Ah, me faz milagre? Essa também faz milagre? Claro que faz. Vado, de verdade. Eu não estaria falando bem do produto que eu não teria experimentado. E realmente vale a pena. O produto é bom. Eu não sou de beber.
Então, aqui pode ser que não tenha o jogo do Esquerdinho e tenha do João Paulo com o Baianinho, viu, gente? Me parece que trocaram os adversários. Vou tentar dar uma animada aqui. 3-3. Viu, Rubens? Olha, essa Branca não subiu a tabela, acabou absorvendo. Meu Jesus, a bola acaba não caindo ali. Ao sapato. Vai pro tiro de longa distância para fazer 4-3. A bola acabou dando Branca. Já me reconheceram lá na foto? Não? Galera, o pessoal que acha que eu sou Mike. O pessoal que tá comentando lá no Instagram do MC Shell, precisa seguir as redes sociais aqui do Vagnão, do Mazitec e do... Vai lá. Gilmar, Elias, manda um abraço aí pra Boa Nova Bahia. Salve Gilmar aí, do meu querido Gilmar. Acho que é o Gilmar lá da Aquecedora de Jardim, é Gilmar, é você? Salve Pangea, tava lá jogando, assistindo o jogo da Tatiele e da Natasha. Mineirinha venceu, Pangea? Salve Japa, Sinucas, meu amigo. Ficou 3 dias fechado. Vou fazer umas fotos, escorregou na pedra, emborrachou lá. Posso tomar um pé? Agora um monte de água estava descendo lá, estava lá subindo. Só a água já fudeu, né? A gente foi entendendo que tanta chuva estava esquisita, imagina. É, eu vi, acho que fechar 3 ou 4 dias, né? Salve Dimitri, o Heleno. Você mandou um comentário, mano. Gostaria de agradecer a mim mesmo. Eu não sei fazer não. Vai, Wagner, voz do Mickey. Eu não tô fazendo nem a voz do eu tô fazendo a voz do João Bafo de Onça. Salve, Ricardo, mão de Mickey. Ah, não, luva de Mickey. Salve aí, Ricardão, um abração aí. Você sabe que o Ricardo usa aquela luva porque ele tem as unhas tratadas com leite, né? Então, pra não estragar a cutícula, ele não ousa pegar na mesa de sinuca, nas bolas, com a mão natural. Então, por isso que ele usa a luva. Isso é muito tempo tratado só no mel. Salve, Ricardo. Ah, o Baianinho joga demais, isso aí já é conhecidíssimo. Foi isso mesmo, viu, Alan? Eu tava pra pegar galinha e acaba com a minha raça, né? Como é que pode? Agora eu vou ter que marcar outro jogo com o Baianinho em algum outro local do Brasil que ele esteja fazendo atendimento aos fãs e eu possa brincar uma fichinha com ele. Ô, Divanésio, já jogaram, tá? Meu Deus, deu Branca. Ui! Quase. Ô, Alexandre, aí em São Vicente vai ter um novo evento aí, tá? Vê se cola lá, leva um taco dessa vez pra nós rasgar os jogos lá. Acho que não sei se é fevereiro ou é janeiro. Edmar, já teve essa jogatina essa semana aí, viu? Tava Ramon, tava Kula, tava Tripoli, tava Moranguinho. Tinha uma rapaziada aí, boa aí, Jundiaí, tá? Agora quando vai ter novamente, não sei te informar, meu querido. Beleza, Xande, vamos ver direitinho aí. O Cobá vai soltar o cartaz logo, logo. E... 5-5, meu Jesus amado. Meu querido Anderson Tacos. Emanuel Souza contra o Galinha, Emanuel. Não faço uma coisa dessa. Pode deixar, Silvio. Deixa eu ver aqui. Vou ler aqui. Salve, meu amigo Carlos Augusto Nunes. Chegou deixando o like, obrigado pela gentileza. Valeu por estar com a gente aí nessa noite aqui de... Noite que é essa aqui, sábado para domingo. Vamos ver aqui, viu, Agil? Cabeção fica...
Beleza, a ponta aí, ó. Segura a mesa da ponta aí. Tentou uma preparação de bola ali, o Bayern acabou. Eu duvido o Bayern saber quantas fotos ele já tirou no, na vida dele. Viu? Salve, meu querido Ademir Isaac. Escreveu no finalzinho lá, então. Mas valeu mesmo assim por estar interagindo com a gente aqui. Valeu. Força, meu bem, pega Giovani. Isso. Giovanni Santos, a galera todinha aí, um abraço aí, como é seu nome? Diego, salve rapaziada do bar, do Ayrton, em Itajubá, sul de Minas. Oi. O véi pifou aqui, viu, gente? Então, se você mudar a saída da mesa, já era. Mete ficha. Então, aí eu preciso mudar essa mesa aqui. A gente dá um jeito. Essa mesa só não tá daquele lado, né? Eu sei por causa da saída. Não. Eu tô por causa daquele ventilador que tá nas minhas costas, tá gravando e não tá aguentando. Eu já tava lá há muito tempo, você entendeu? Desliga aquele satanás lá. Como é que desliga aquilo? Pifadinho aqui o Baianel, viu? Alguém pifou nessa série aqui? 6-5 pro véi. Qual véi? Aquele de barba. Vixe Maria. Esse galinha é um gênio. Oxi. Erraram duas bolas cagando aí. As bolas boas acabaram errando lá, hein? Como é que é, moço? Jogo pinga com cobra? Deus o livre. Bolão. Mas tem. Eu faço bolão. Não, esquece o bolão. Esquece o bolão. Pessoal, desculpa aqui ter tirado o nome de vocês, mas... os melhores jogos dos anos aqui, eu deixei a galera aqui. Eu preciso trabalhar. Mas eu... Agora, infelizmente... Expirou a rede lá. Calango Pinheirão versus Elinho Gijó aqui em Tápora, mesa 8. Vai usar a mesa lá. Calango de Pinheirão, cadê você? Tô brincando. Agora sim, pelo amor de Deus. Segue o livro, Elinho. O pessoal é o café com leite. É. Obrigado. Primeiro Magnão. É, da Magnão. Vai falar que eu sou mais velho. É a voz do Magnão. A voz do Magnão é. Quando eu comecei a seguir, eu não seguia ninguém, né? Eu comecei a seguir por causa da voz dele. Quem que é esse cara? Daí que eu entrei, fiquei inscrito, daí eu conheci o Magnão, né? Aí tava entrando gelado, não fui pegar a blusa. Né? É, tava bem frio aqui. Bom, vamos pro jogo aqui, a gente teve que mudar de posição. Estamos invertidos agora. Agora a saída ficou do outro lado, a gente vai ter que apagar aquela saída. Deixa eu rodar o chat. Vamos ver o que dá. Que beleza, que sofrimento ali. Mel de abelha, zangão, aqui é o ferroada. Que isso, Pangé? Deixa o pessoal voltar. Oi. Eu tentei mandar um pix. Darcilene, aquele abraço aí, o Carlos Augusto mandando um abraço pra ti, tá bom? Que o Baianinho pifado tá 5 pro brinco, 6 pro Baianinho. Jogo, se o brinco conseguir vencer essa série aqui, a gente teria uma nega. Mas pelo jeito não tá saindo, viu? Você consegue, o Baianinho jogando bem demais ultimamente. MC Shell tá bronzeado em até de... O que é isso? Ô Djavan, pelo amor de Deus, hein? O
Que exagero, tá bronzeado nada, ele é branquinho mesmo. Sino Crechim, salve. Rapaziada, ainda temos os números aí da rifa do taco oficial do Baianinho, tá? Você vai mandar R$10 pra gente no Pix, manda o comprovante no mesmo número no WhatsApp. E a gente vai te mandar um número pra você concorrer aqui a taco oficial do Rei da Sinuca. Você ganhando, a gente vai mandar na sua residência sem custos. Carolzinha, aquele abraço pra ti lá em Catalão, Goiás. Já tomei um café em Catalão, viu? Indo a Brasília, você passa pro Catalão. E eu passei nessa bela cidade, tomei um café um dia. Ih, caiu. Meu Jesus amado. Aqui acabou o jogo. Parece que agora vamos trocar o brinco pelo João Paulo, o gladiador.